Opa, voltamos. Ainda bem que eu dei uma pausa porque a máquina tava. O Ubuntu tava começando a logar e aí. Começando a subir para fazer login e aí a máquina abortou. Um dos motivos é que eu só tenho 1 GB de memória nesse micro. Eu já tinha selecionado aqui na parte do sistema, coisa do tipo, muita memória. Aí agora diminuir. Dá um aviso lá que não pode usar tanto, então eu tenho muita memória. E um outro problema é que quando a máquina subiu, finalmente, mesmo com memória 256, tava habilitado o áudio, e aí cortou o áudio aqui do microfone do Debian, né? Porque conflitou o alça aí com o sistema de som do Debian, com o sistema quem que tá usando, quem tem permissão para usar na hora, e aí eu não conseguia mais também gravar e falar. Seria uma gravação, não seria possível gravar essa parte. Então agora eu desliguei o áudio, controlei a memória, vou fazer ela subir de novo e espero que não tenha nenhum problema. Então vou dar um pause aqui, mas já volto. Bem, voltamos. Então a máquina subiu, aí é um Ubuntu 10.04 normal, nada de diferente especial. Pelo menos agora eu tô com a memória o suficiente e com som tranquilo. Então a gente vai logar. Eu vou ver as interfaces de rede. Vamos configurar as interfaces de rede e aí depois a gente vai fazer a instalação. Eu não tenho nenhum manual disso, tem uns textos antigos aqui em pesquisa, mas eu, pelo que eu saiba, está bem simples. Então eu estou fazendo pela, assim, começar a fazer, né? Então nem sei se vai dar certo, o que, que pode dar, que não pode dar. Deixa eu ver, acho que é isso. Dois aqui. Isso, quando era no 7.4, ixi, 2007, meu pai, faz muito tempo. Mas você vai ver que parte de rede você pode usar muita coisa. Versão 5. Deixa eu só olhar aqui. Deve estar a mesma coisa. LTSP do Ubuntu, porque o do Ubuntu normalmente vem com ele. Bem, aqui tem já uma documentação Ubuntu LTSP, o LTSP Build Client, que é importante, que constrói o ambiente, né? O Kickinstall, que é uma dica de instalação rápida. O LDM, que é a tela de login, mas eu nem vou mexer. Aí tem o Fat Client, isso aqui é a galera que faz faz rodar uns aplicativos localmente no cliente. É interessante. Deve ter outras coisas aí. Faz rodar o GIMP. Né? Bem. Vamos construir um ambiente. Uma instalação rápida é só usar o Ubuntu Alternate. Tá? Quem quiser ter instalar o LTSP de uma forma rápida, você pega o Ubuntu Alternate, na hora que ele lê o CD assim, vai instalar, dá um F6, se não me engano, você vai ter ali as opções, vai ter uma opção lá, criar um ambiente, lá, install LTSP server, aí já era, ele faz tudo pra você, é bem simples. A documentação aqui, muito bom, do comando LTSP build client. Tem várias. Tem bastante coisa no Ubuntu. Não é que você não vai conseguir rodar ele. Tem bastante coisa mesmo.
Jesus. Faz tempo que eu não mexo com isso aqui. Cluster. Nossa Senhora. Tem coisa, hein? Teste em Team Client. Caramba. Bem. Install. Quick install. Caso seria isso aqui. Standalone. E acho que standalone, se não me engano, ele já instala. A diferença é isso, né? Tem o server, ele tem o SP server e tem o standalone, que bem que tipo, ele já instala também todos os outros pacotes, já vem com uma configuração de LTSP, de DHCP, tudo meio que pronto, né? Fora da caixa, o box que eles chamam. O do Ubuntu, você pode ver aqui que a taxa de atualização não está muito. Parece que não é uma. Não é um documento que a gente possa se orientar. Última modificação 21/1/2010. Aqui parece que está bem, pelo menos, bem mais recente. Vamos ver. Pelo menos tem a citação aqui do 10, né? Então. 19/2/2011 aí, pô, bem mais atual, minimamente. Então vamos pegar esse Quick Start, instalação rápida. Como a gente não usou o Ubuntu Alternate, a gente instalou um Ubuntu convencional e dentro dele a gente vai instalar as outras coisas agora. Vai demorar um tempo, mas aí é bom que você aprende o processo. Quem nunca fez já viu que, como que faz. Depois você pode até, caso você tenha isso rodando em um lugar, você consiga entender porque os terminais não estão subindo, o que está dizendo, qual que é, o que está pegando, fica mais fácil. Eu vou instalar aqui a primeira coisa, vou dar um update. Só uma coisa antes, desinterface. Então perfeito, ETH0 pegando internet e ETH1 sem configuração. A gente vai configurar as interfaces, configurar todas as coisas, depois a gente roda o LTSP build client. Então vamos lá, get install, OpenSSH é obrigatório, vamos dizer assim, por causa, deixa eu dar um update antes. O SSH é obrigatório agora porque é o seguinte, o LDM, ele que é o LTSP display manager, coisa do tipo, ele usa o SSH para que o usuário e senha trafegue pela rede até o servidor criptografado. Então você tem que ter o LTSP, o OpenSSH, para rodar o LTSP com o LDM. Tem como desligar isso, tem como. Aí você tem aqui a documentação todinha, se não me engano, aqui do. Que a gente estava vendo do display aqui. Ó. Você tem lá como falar que você não quer e tudo mais. Aqui não tem muita info não. A pena. Mas tem o conf dele, vocês. Deixa eu ver. A configuração dele é bem. É bem simples até. Não é nada. Abre o conf dele, você vai ver que não é nada difícil. Deixa eu ver se no Quickstart tem água aqui. Aqui, acho que é isso aqui. A vantagem também, acho que, não lembro se no 4 tem, acho que no 4 tem também. Mas ele tem o auto-login. E aí, pode configurar o tipo, o MAC, você pega o MAC address de da placa de rede de um terminal. Configura ele para subir o LTSP e tudo mais, e já configura ele e fala assim, ó, nesse terminal sobe o usuário tal, com a senha tal. É bom, às vezes, você tem lá um terminal que é só, o cara não precisa nem logar, já liga e já aparece na tela de trabalho. Olha lá, isso é conforme o IP,
O IP se atrela ao Mac, pronto. Então, aqui é convidado, então usuários signos genéricos, coisas do tipo. Que o cara pode entrar com esse usuário nessas máquinas. Uma coisa mais convencional. Mas ele tem aqui, se não me engano, viu ali que tinha uma configuração básica do LDM. Tem mais coisas, se não me engano, tem que achar. E o que eu falo, faz tempo que eu não mexo com o NTSP5 nem com o Ubuntu. Tô começando a mexer agora e já tô gravando esse negócio pra ver o que acontece. Mas vocês vão ver que é bem simples, qualquer coisa tem bastante informação. Não é nada de outro mundo. Nossa, isso aqui eu não tinha na época. Você pode colocar a língua já, legal. Ah, acho que esse aqui, ó, LDM DirectX. Se não me engano, você desliga o negócio de criptografia. Mas é legal isso aqui de colocar a língua. A galera anda desenvolvendo, tá? Forte desenvolvimento. Vamos lá. Instala só o SSH, porque aí depois eu posso até trabalhar dentro da máquina virtual, só que fora dela, né? Não tem que ficar toda hora entrando dentro do VirtualBox aqui. Instala só o SSH. Não vou fazer o que está falando aqui, que instala o SSH e instala o LTSP Server, instala ela. Porque o standalone, que nem eu te falei, vai instalar o tipo DHCP, todos os aplicativos e já configurar eles. Então não faz isso não. Vamos ver. Vamos lá, vamos ver. Sala por fora aqui. CHLTSP 10.0.77. Opa! Senha livre, senha bem básica. Ah, é livre, acho que o usuário tá errando o usuário. Livre. Aí qual que é a ideia? Eu vou minimizar o VirtualBox e trabalhar pelo terminal aqui. Só que nessa aba 4 vai ser o, no caso, o LTSP. Deixa eu ver lá, qual que é o usuário? É livre. Ah, beleza. Então tranquilo. Eu tô. Só pra vocês verem, eu vou dar um comando pra fechar o Gnome Terminal. Fechei lá dentro. Então, terminal 4 aqui, eu vou marcar. É o Ubuntu 10.04 dentro do VirtualBox. Tá, okay. Vou minimizar isso. Tá. Aí eu só executo aqui, executa lá dentro. Vamos fazer o seguinte: instalar o SSH. O correto seria instalar isso aqui com tudo mais, mas não vamos lá não. Deixa
Segundo minha documentação anteriores. Deixa eu ver aqui. Opa. Ela. Pode instalar o LTSP Server. E aí o DHCP3. Que faz rede. Vou fazer isso. Basicamente você vai continuar ainda precisando de todos os programas que você tinha aqui no LTSP4. Vou vir aqui no. São os quais? Você precisa de DHCP para distribuir IP. A gente vai precisar do TFTP. Pode ser qualquer programa TFTP para enviar o arquivo. Do port map e do NFS, né? Para montar os barra var, barra home, barra sei lá o que. Que na verdade estão aqui, né, no servidor. O terminal vai ter um barra dev, um barra etc. Mas na verdade é desse ambiente aqui do servidor. Aqui no caso, aqui no Debian, tá no PTLTSP38. Lá no. Dentro do Ubuntu, quando a gente criar, também vai ter esse mesmo diretório. Então, basicamente, você precisa desses três: distribuir IP, distribuir arquivo, montar sistema de arquivo, né? Como se fosse quando você liga a máquina, carrega o sistema, que na verdade vai ser entregue não via HD nem via CD, via rede, e se monta os diretórios. Então é isso. Essa parte aqui não precisa, né? Então vamos fazer o seguinte, pegar aqui, ó, início. Pegar a parte de rede, distribuir IP. Aí, vou minimizar, trabalhar aqui, ó. Ptget install, a gente já fez o OpenCCH. Então a gente já tem criptografia, beleza. Agora DHCP. Já tenho o CCH para acessar. Vamos instalar o DHCP Server, configurar. Eu vou usar aqui a mesma documentação de rede aqui, ó. É rede, não tem crise nenhuma. Tem a ver com o LTSP, não sei qualquer coisa. O pacote normalmente que o LTSP Server Standalone instala é a rede 192.168.0.1. Isso é uma rede meio chata, né? Porque pode ter um roteador D-Link, outros equipamentos que vem tudo também na rede 0.1. E às vezes conflita, tudo mais. Eu normalmente ponho o negócio no 20.1, porque ó, dificilmente vem alguma coisa no 20.1. Tem alguns equipamentos que você compra, alguns roteadores, você vem até no 2.1. Mas 20.1 é difícil. Então instalei, agora vamos configurar ele. Ele continua do mesmo jeito também que na versão nova do Debian, né? Aqui. Então a gente tem aqui a configuração do DHCP. Opa, a gente vai, na verdade, mexer a interface de rede. Interface. Opa, network interfaces. Tá lá. Só tem o local, lookback. Vou copiar aqui para ser mais rápido. Ah, TH1, então vai ter isso aqui. Eu vou colocar aqui. Ah, deixa eu até colocar embaixo, tá vendo? Auto TH0. E aí informar que a TH0 vai pegar por DHCP. No caso, se você usa a conexão PPOE, qualquer outra coisa, você tem que configurar aí. Mas aí é rede. DHCP. Eu gosto de configurar o DHCP ou link de internet por último. Porque pelo menos se o DHCP não estiver funcionando para me dar a conexão, outro servidor do outro lado, eu consigo informar pelo menos o IP da rede da TH1. Então fiz isso. Vamos dar uma olhadinha. ETH0 está lá, configurada. E ETH1 nada. Vamos só seguir o básico aqui. Pode olhar o texto. Esse aqui é do Debian, mas é. Você pode pegar do Ubuntu aí para o LTSP4. Então, isso aqui é só rede, básico. Isso aqui você pode usar para compartilhar internet. Por exemplo, tem uma internet numa interface. E você vai criar uma outra rede. Para distribuir IPs e tudo mais. Você pode criar usando isso aqui. Vai funcionando, que é uma beleza. Beleza, estou pegando DHCP, né? Então quer dizer que o ETH1 já foi em ordem, né? Então tá lá, temos agora TH0 e TH1. Perfeito. Isso aqui é dentro do VirtualBox, tá? Se a gente quiser olhar, comprovar. Parei de mexer aqui dentro, né?
Valores de rede, vamos ver. Tá lá, 20.1. Então agora configurar o DHCP, né? Para distribuir esses IPs. Lógico que vocês lembram que no DHCP vai vir mais coisas, como por exemplo essa parte de file name, que é o arquivo que vai ser enviado, né, no sistema. Então eu basicamente só vou criar isso aqui, a classe da rede e o range. Vamos lá. DHCP, papapá, DHCP de daemon. Aí se a gente olhar aqui, ó, tem um nome, option do name, vou colocar aqui LTSP. Tem os DNS, vou colocar lá 208.22.22.208.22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 .
Aqui, esse aqui. É esse mesmo. Aqui, ó, você dá um tail-f var log messages. Deixa eu cancelar. Ficou duas barras, não sei se vai funcionar. Você pode acompanhar isso. Tipo, é um jeito de você acompanhar se tá rolando. Se o terminal não subir, você fala, reiniciei o terminal, por exemplo. Olha aqui, ó. Olha ali, ó. Ele vai começar a pedir. Ela passou. Ela. Eu vou mudar, por exemplo, o Mac. Isso aqui. Fechar. Vamos dizer que é um outro terminal subindo. Essa vantagem, pelo menos, ter máquina virtual, né? A gente brinca mais fácil. Eu vou vir aqui. Pedir pra ele regenerar um outro Mac. Pronto. Bem aleatório. Eu vou iniciar. Agora vai ser o 2011. Então tá 2010 aqui dentro. Agora vai ser o 2011. Vamos ver. Ó. Olha lá, 2011. Então você pode ver que o DHCP aqui que tá rodando dentro do Ubuntu tá entregando 2011 para esse novo Mac address. Então lá, 2011, beleza. Tá maravilha, tá, de novo pedindo, isso mesmo, tá perfeito. Falta o que? O arquivo. E depois, logicamente, se você não tiver um sistema para montar os barra var, barra sei lá o que, só mandar o arquivo, só o file não vai adiantar, ele vai quebrar. A gente pode vir e debugando assim, vamos dizer, resolvendo, vendo os problemas, mensagem de erro e resolvendo. Vou fechar aqui essa janela que fica. Coisa que eu adoro no Ubuntu, te contar isso aqui. Vou instalar só uma coisinha pra gente poder não ter que mais entrar mesmo dentro do VirtualBox. Às vezes eu vou mostrar porque pode ter gente desconfiando que não. Tá. Mas aqui ó. Tgt install screen. Essa ferramenta é bem legal. Será que já tá? Não, não tá. É, instalou então uma versão mais nova. É. Vai ser atualizado. Já estava instalado. Então eu vou deixar atualizando. Aqui no caso eu tô no terminal do Debian, só que lá dentro via SSH. Então, só deixar ele atualizando. Porque tudo que fizer a gente vai ver lá no terminal também. Vai ter coisa duplicada. Vem aqui, screen. Ah, tchau, tchau, tchau. Vem aqui, screen-x. Dá, tá lá. Acho que aconteceu de esticar o terminal lá dentro. Pronto, então tudo que eu fizer aqui é o que está rolando lá dentro. Então vamos lá. DHCP já estamos resolvido. Agora seria o TFTP. Pegando aqueles passos, né? Seria meio que. Ah, o Ubuntu. Ah não, a gente está fazendo o LTSP5. É. Eu tenho a parte 1. Essa parte de selecionar não precisa, a gente talvez tenha selecionado, vamos dizer que a gente resolveu com isso aqui, né, configurando lá numa coisa, a interface, fazendo um comparativo aí entre o LTSP4, que tem esse script de configurar, e o LTSP5. Então essa parte de interface já fez, DHCP já fez, agora seria a parte de arquivo, né, TFTP, NFS, XDMCP não é mais, vai ser aquele LDM. Os hosts aqui mantém, vocês vão ver que é bem a mesma coisa, não vai mudar nada. Então você vê que a configuração mudou pouco. Esse um level não precisa mais também. Eu tenho aqui no texto como enganar isso, mas aí no caso é pro caso você tem o Ubuntu 10.04 e quer rodar ainda o LTSP4.2. No caso, como a gente já vai rodar o 5 mesmo, aí já está resolvido, já está. Tudo bonito, bem encaixado e funcional. No
caso, a gente teria que criar esse arquivo. Só pra enganar o script, na verdade. Esse programa aqui, que é esse script que ajudava a gente a instalar o LTSP4. Esse LTSP2, só pra enganar ele. Senão não funciona. Não tem, acho que, creio que, impacto nenhum no... Se o LTSP4.2 roda ou não no Ubuntu. Aqui é a documentação LTSP4.2 no Ubuntu. E aqui... Aqui do Debian. 4.10 no Debian Squeeze. E no Ubuntu. A gente pode usar as duas, mas vocês vão ver que é bem igual. Pro 5. Então minimizou. Já fiz. Vamos pegar aqui. SSH, server, DHCP, server, faltaria o TFTP, o NFS e o LTSP server. Vamos instalar o LTSP server, se não me engano, ele já traz tudo isso pra nós. E standalone vai trazer tudo, vai até configurar o DHCP, se não me engano. Então a gente vai aqui, ó, tô lá dentro, né? LTSP. Opa, deixa eu só completar aqui pra mim. Beleza. LTSP server. Então a gente tem lá, opa, olha só que legal. LTSP server basic, complete, start on LTSPC, live server, boot live. Nossa senhora, olha os caras que estão fazendo LTSP live server, um CD live, caraca. Só testar um e o outro, quer ver? LTSPC install server standalone, vocês vão ver que ele vai trazer tudo. Traz o arquivo de configuração. O que ele instala? The Bootstrap, LDM, LTSP, o server, né? O server standalone, o LTFS, que é o sistema de arquivo, a parte de algumas ferramentas. Isso aqui é ferramenta também para, junto com o The Bootstrap, para criar o ambiente na arquitetura que você quer do sistema para subir o TFTP, né? Alguma coisa para configurar também junto com o initd, e a parte aqui do, creio eu, se engano, do NFS. Então, bem, que também essa ferramenta atua junto, creio eu, se não me engano. Então você vê que é bem simples. Ele nem trouxe de HCP porque eu já instalei, ele viu que eu tenho instalado. Mas você viu que ele standalone já instala também o server. O server, se eu puxar aqui, ele vai instalar pra mim. Ele vai instalar a mesma coisa. Deixa eu ver. Vai, calma. Standalone. Vou copiar isso aqui. Eu acho que a única diferença é que um instala o pacote do standalone e outro não. Vamos ver. Pá, instala esses aqui. Aí é o server. Então o server instala esses aqui. 9 pacotes e o outro é 11 pacotes, algum pacote a mais. Eu acho que é o sistema de arquivos, será? Pra montar tipo pendrive, se não me engano. Mesma coisa, mesma coisa. Esse aqui não vem. Aí depois o que que é? Ajustar lá. Mesma coisa, mesma coisa, mesma coisa. Ah, XBase Clients. Então ele só no standalone só instala isso, que isso aqui a mais. Ué, sei lá qual que é a diferença. Se quiser ver, pega isso aqui e ver o que, que ele é.
Como eu disse, olha, faz um bom tempo que eu instalo o sistema. TSP5, estou aqui fazendo, prendendo para ver como que faz e ver se dá tudo certo. X-Server. Sei lá, acho que ele facilita reconhecer o. Entradas e saídas, tipo cartão, monitor, keyboard, acho que ele facilita isso. Acho que ele é isso, ele só. Acho que é isso mesmo, Dispack de Program Server Downs e X Client. Acho que ele ajuda a configurar o X. Que é interessante. Terminalzinhos, todo qualquer terminal com diferentes placas de vídeo, caramba, vai funcionar. Então vamos lá, mesma coisa, mesma. Bem, nem vou dar tudo isso de comando, só instalar o server. O standalone que eu te falei, ele vai instalar já até o DHCP e os programas demais configurados. Eu não sei se o LDM server traz já o TFTP e outras coisas configurando. Vamos ver o que que acontece. Instalando. Empacotando os meninos, tá fazendo, tá rodando, vamos ver. Instalou, ela veja lá que ele instalou já o TFTP, rodou. Então instala ali pra cima. Pena que com o screen eu perdi a possibilidade de, acho que, andar pra cima. Mas deixa eu ver aqui. Perdi a possibilidade de andar, que aí não dá pra ver os que foi feito. Vou cancelar isso, senão a gente pode não perder informações. É interessante a gente observar. Olha lá, acaba tudo que eu fiz, ficou lá dentro do screen. Então eu instalo isso aqui. Instalo aqueles programas e já confio. Já rodou eles, tá? Então vou pegar cada um deles agora. O LTSP agora tem essas ferramentas, ó. Tem o build client que a gente vai fazer, o update image, o update kernel, o update SSH case. Esses são os principais, tá? Esse, atualizar o kernel se for preciso, SSH case. Imagina que, por exemplo, você tem uma nossa rede está configurada aí. Terminais 20 ponto alguma coisa, vira 30, vira outro IP. Você tem que rodar o SSH case para ele gerar nova chave SSH para nossa nova rede. Info para minha novidade. Isso aqui também, esse aqui também, esse aqui também. Acho que deve estar bem mais estável agora. Já tinha visto falar dele. Para instalar aplicativo local, tipo o Firefox, se não me engano, rodar. Tem um terminal lá que na verdade é um terminal com baita memória, baita processador. Você
em vez de perder tempo instalando o sistema lá, você só instala no servidor, joga via rede pra ele e ele começa a rodar os aplicativos lá, tipo Firefox, Java, Flash, roda o processo tudo lá no terminal. Eu acho que ele faz isso, deve atualizar. Update imagem, é que depois você vai ter um ambiente chamado chroot, um ambiente do LTSP, você pode entrar lá dentro e instalar mais coisas. E depois que instala, você tem que atualizar a imagem, que é justamente a imagem que é enviada pro terminal. Então, porque senão adianta você entrar aqui no servidor e instalar um monte de coisa e achar que já vai estar carregando no terminal. Você tem que gerar uma nova imagem, e aí no caso você trocou o nome da rede, trocar a chave, depois gerar uma nova imagem, porque as chaves vão ser geradas lá dentro, tem que gerar uma nova imagem também, que vai subir para os terminais, tá? Atualizou o kernel, também faz isso, fez isso, acho que deve fazer isso também. Só isso aqui é para construir, esses aqui só lendo o main dele, o help, acho que é fácil descobrir. Um exemplo. Não, local, LTSP, local app, start local application, LTSP team clients, né? Beleza. LTSP update. Deixa eu escolher a porta, pode mudar a porta, no caso, se mudou a porta. Onde está instalado a base, vai ficar no PTLTSP, mas imagina que é o PTLTSP, você colocou PT Avena, se eu chamar LTSP. Arquitetura, além do I386, do I686, seria 32-bit, você fez também um ambiente para 64, para outras arquiteturas, então você tem que informar aqui. Beleza. É só dar uma lida no main, essas coisinhas que já te orienta. Deixa eu ligar aqui também o Bash Converter. Então vamos lá, falta... Se a gente olhar... Vou pegar aqui. Deixa eu só olhar o TFTP. Criou aqui, ó. Quando instalamos o LTSP Server, ele já criou uma linha aqui do SRBIN, TSTPD, LDM, InfoD, DIMO, acho que é um IN, e o NDB Swap, alguma coisa do tipo. Então ele já configurou para nós algumas coisinhas. Vou ajeitar aqui só para. Não fui eu que escrevi, foi ele. Normalmente eu tinha alguma linha desse tipo. Ou desse daqui. Cadê? Ah, no caso aqui no Debian foi um pouco diferente. Eu tive que criar esse aqui. Ela falou que tem que usar tal diretório. Porta e tudo mais, se não me engano foi isso. Deixa eu ver. Se não me engano foi isso. Foi feio. Nossa, foi feio. Não é isso? Ah, tem que editar isso. Então vamos ver. Aqui no Ubuntu também, por causa do 2.04, era default TFTPA. Então esse aqui talvez não tenha que fazer nada. TC default TFTP. É isso mesmo. Mesma coisa, aqui a gente vai configurar, só que em vez de a imagem ser a imagem do LTSP 4, que no caso LTSP 4 a imagem estava em aqui, ó, em
tal lugar. Tava em barra TFTP boot, essas coisas. No LTSP5. Ele já vai instalar no varlib TFTP boot mesmo. Não no barra TFTP boot aqui. Entendeu? Então vamos. Se é basicamente isso aqui mesmo só. Entendeu? Até isso. Bem simples. Só que a gente tem que ter o arquivo, né? Logicamente, deixa eu dar uma olhada se ele criou uma pasta LTSP. Ah, ele criou também. Tem que dar uma olhada depois isso aqui. Se eu instalar o standalone, se não me engano, instalar o standalone. Ele vai criar dentro dessa pasta um arquivo DHCP. Dá pra mim ver como que é. Ah, ela parou de HCP, ó. Falhou, lógico, trocou meus IPs, filha da mãe. Ela, ele cria aqui dentro. Então, se você instalar o standalone, o DHCP você não configura em etc, DHCP, DHCP 3, você configura aqui dentro. Ele cria tudo. Só que aí deu erro por causa daqui. Eu teria que trocar, entendeu? Eu falei, criar rede zero. Teria que trocar aqui tudo pelos meus valores. Olha lá. Vai pegar em tal. O padrão, né? E a imagem em tal lugar. Seria. No caso. Varlib TFP boot. Barra LTSP. 38.38.PXZ. Lá que fica a imagem, pronto. Aqui fica um ambiente, que você pode entrar e instalar mais coisas, gerar uma imagem e a imagem vem pra cá. No caso, essa é a imagem e essa aqui é a versão PXZ, porque o PXZ pega de outro jeito. O ZTBoot pega uma imagem bruta. Aqui tem uma string, ela checa se a placa de rede tem se identifica assim. Se identificar assim, manda esse arquivo. Se não, manda esse outro para os outros sistemas de boot via rede. Então é bem simples, muito fácil de entender. Então, por exemplo, se eu configurei agora com a rede 20, que é correto, aqui o nome, lembra? Opa! Então você vê que o standalone ele cria esses arquivos, só que nesse lugar dele. Aqui o domínio name serve ele mesmo, mas no caso eu coloquei 208.167.222.222. Usar aqui. Ou vim aqui, usar esse daqui, dá na mesma, poderia apagar. Mas como que ele, o DHCP está usando aquele lá e não esse aqui? Se não me engano, ele pega em algum lugar aqui e chama pra lá, não lembro agora. Eu não me recordo. Vem a cabeça mesmo. Antigamente tinha um include, tipo, ele falava que pra pegar em tal lugar. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Caso, se instalar o standalone, agora vai dar tudo certo porque a rede está tudo andando, tá na rede 20. Mas qualquer coisa ele está aqui, tá? Não seria aqui. Aí depois a gente checa como que desliga essa parte dele ficar usando isso aqui. Deixa eu ver se eu alterar aqui já causou erro. Eu sei que está usando esse aqui ainda. Isso.
vem ao caso. Mas tá aí, um jeito de você mudar o nome. Não deixa ele chamar assim. Coloca alguma coisa na frente. Eu apago aqui. Eu recomendo você mudar só o nome, que aí mantém. Depois a gente vai. Eu vou manter, porque depois eu vou vir aqui. Pegar essa parte aqui, ó, que nos interessa. Que é. Só isso aqui. Quer dizer, opa, esse open root path. Isso aqui. E colocar lá, pronto. Dentro desses arquivos já estaria pronto. E o TFTP já. O FTP, né? TFTP, HPA. DHCP falando, ó, manda tais arquivos. E quem vai enviar o TFTP, pronto, já tá pronto. Só precisa ter os arquivos. Pra ter os arquivos, vamos chegar finalmente a executar o comando LTSP build client. Aqui você pode ver que você pode colocar base. Se colocar, vamos começar a fazer a linha aqui, que aí já dá uma visão melhor. Pegar então o comando. Coloco ele aqui. Se eu der ele direto, o padrão, acho que se não me engano, é criar nesse diretório. E arquitetura, aquele arc. Padrão também, acho que é i386. No caso, lá, você pode escolher. Tem uma questão de case. Ah, aquele late package, tá vendo? Então ele já, tipo, que seria o fat client. Cadê o fat client? Ah lá, late package. Então, tipo, esse script, ele cria na arquitetura i386, né? O Ubuntu desktop, eu chamar, quer dizer, chama toda a área de trabalho do desktop, e depois ainda instala isso aqui, os extras, o GIMP, o NFS, aí tá comentado, mas poderia ser o Flash plugin. Tem algumas coisas aqui, é legal você dar uma olhada nessas coisas. Um scriptzinho, umas informações. Então basicamente seria a gente pegar, por exemplo, eu quero, excluir algum arquivo, informar um URL, um extra mirror para baixar. Você pode colocar mais, tipo, outro repositório para baixar já uns pacotes, por exemplo. Ele está no imediatamente inicial root. Tá. Cedo ou tarde, você instala quando você quiser, exclui. Eu não vou mexer nisso. Tem, se ler, vai ter coisa interessante, tipo, ah, eu já quero criar um terminal com tais e tais e tais pacotes. Aí você tem um mirror seu com os pacotes já pré-pronto, você aponta pra ele e pum. Eu antigamente também tinha feito de um jeito, uma vez que eu tentei usando o mirror, era apontar pra um file, porque ele pode apontar pra um file. Aí tipo, você fez toda a instalação, file que nem tipo esse aqui, que nem no LTSP 4.2, ó. LTSP 4.2, a gente pega essa ISO, monta ela, quer dizer, ISO com todos os pacotes lá dentro, e vem e forma o file onde a gente montou ela. Então o que você pode fazer? Imagina que vocês vão ver que o LTSP ele baixa todo o ambiente. Baixa o ambiente, digo, é como se fosse instalação no CD. Então, por exemplo, você não tem internet no lugar, ou é ruim, não quer demorar tanto. Qual que seria a dica? Você colocar no Miro. Agora tem que lembrar se é o Miro, o Extra Miro, ou o Secret Miro, porque tem diferenças aqui, ó. O Extra Miro, tem o repositório padrão e os não padrão. Então, tipo, imagina que, por exemplo, você vai instalar tudo, você vai ver que, por exemplo, o LTSP vai baixar do repositório do Debian todos os pacotes. Aí você fala, putz, eu tenho um CD aqui com todos os pacotes, porque ele não pega do CD, em vez de pegar da internet demora muito mais. Aí você põe o CD, por exemplo, monta lá no barra media CD-ROM. Então você vem e coloca, ó, mirror, file, total, 2 pontos, barra media CD-ROM, barra media sei lá o que. Ou monta ele manualmente num barra MNT, por exemplo, monta o CD manualmente num diretório e chama ele por aqui, evitaria tralhalhada de pacotagem.
Entendeu? Eu vou. Foi que eu tô na máquina virtual e na máquina virtual eu não coloquei o CD. Eu posso parar e tentar. Mas seria essa a dica. Ou então imagina, você fecha um CD com uma porrada de pacote, GIMP, o caramba. Aquele CD, aquele DVD cheio de pacote. Aí você já põe, meu, e o bagulho já pega ali na lata e tenta ser mais rápido possível. Então essas são as dicas. Era meio que tipo tentar fazer um negócio meio offline. Vamos rodar ele só assim? Depois qualquer coisa a gente especifica as coisas. Vamos ver. Falando demais, fazendo pouco. Vamos ver. Rodar ele, vocês vão ver o que ele vai acusar. Vai aproveitar. Eu vou aqui. Eu vou abrir uma outra janela no mesmo. Lá no mesmo negócio. Entrar de novo no ambiente do Ubuntu. Tá lá pegando os pacotes, tá tipo dando update. Atualizando o mirror pra ver o que tem pra pegar. Nem se daria um ptget update. Lembra que vocês dão ptget update? Ali ó, atingindo e tal, pegando essas coisas do pacote. Tá fazendo a mesma coisa. Aqui eu vou renomear o 5 também, que eu tô. Copiar isso aqui. Nos dois eu tô lá dentro. Então olha lá, ele tá pegando, calculando as dependências. Aí já seria um ptget install. Install do tipo do kernel. De um sistema Linux. O kernel, alguns pacotes que tem que ter, alguns compiladores, alguns aplicativos, sysconfig, negócio de rede, tal. Os aplicativos básicos, tipo, a mesma coisa que você instala via CD, vai, vamos dizer assim. Se não me engano, ele instala desktop e tudo mais. Por isso que aquele Fat Client, ele já chama aqui no Fat Client. Deixa eu ver. É, Fat Client, se a gente ler, ele meio que já chama o Ubuntu Desktop. Tipo, já põe dentro do. Ela, você pode testar com o Ubuntu Desktop e tudo mais. Quer dizer, ele monta e já coloca dentro do negócio já o Ubuntu Desktop. Ele não brinca não. Fica bem grandinha a imagem. Aqui ele já tá pegando, ó. O que ele tá pegando? Do repositório do Ubuntu. Tá pegando a DDUser, um aplicativo que tem que ter o apt, o aptutils, o base. Então ele tá pegando lá do repositório. Puta, isso demora pra caramba. E aí, ele tá jogando isso aonde, ó? Vamos ver aqui. Ah lá, tá criando. Debut Splash. Tá aqui dentro, todas as coisinhas. Vamos ver. Aí. Ih, rapaz. Então já viu, né? Vai demorar um inferno. Vou cancelar isso. Aí imagina que assim, a gente tinha usado, vamos usar aquelas linhas. Se tentar rodar de novo, ele vai acusar um erro. Ao rodar de novo, eu teria que apagar aqui. Isso aqui é o padrão, normalmente pelo menos acusado. Mas eu posso mudar o. Lembra a base? Esse distro, talvez. Sei lá, versão do Ubuntu. Ah lá, ele fala, já existe. Beleza. Vou fazer o seguinte: base vai ser apt. Avena. Apt, vamos ver o que tá. Ainda não começou. Quando ele começar, ele vai criar um apt avena. E de novo começar. Então você pode ter, pensando assim, você pode ter tipo um apt LTSP light e o apt LTSP fat client. Você pode ter os dois. Olha lá. Pode ser esse aqui o magro, o gordo. Você pode criar um. Você fala assim, pô, tem que instalar uma versão. Não seria recomendável, né, fazer isso, mas vamos dizer assim, interessante. Mas, você instala o apt LTSP test. Dentro disso você faz todo um ambiente de teste por enquanto pra ver se tá rodando. Então olha lá, criou. A mesma coisa, ele tava pegando aqui o que é? Ah, resolvendo as dependências. Não pegou programa nenhum. Vamos remover os dois. Avena e. Ah, dentro da Avena e 386, tá vendo? Avena e LTSP. Então,
Beleza, então vou colocar fat, como se fosse o fat. Eu já colocava, sei lá que é isso aqui ainda existe. Mas por exemplo, arquitetura, vamos mudar a arquitetura. Vou colocar. Imagina que você tem um terminal, que seu terminal é um. É 64, cara. MD 64. Aqui eu vou chamar ele TSP mesmo. Dá esse comando. Por enquanto ele só cria aqui dentro, porque no var lib tftp boot ele tem lá, mas não tem nada, porque lá não foi gerada a imagem ainda. Aqui a gente gera um ambiente, como se fosse aqui o ambiente do DC386 instalado no HD, que é instalado na máquina virtual. Só que dentro do OPT LTSP a gente está criando aqui dentro, vai criar tudo de novo, vai criar o barra bin, mas toda estrutura de novo. Isso que o Debut Sprash faz. Então agora tipo, tá escrevendo 64, pegando os pacotes, fazendo as dependências, var, vamos ver, cache, não pegou nada ainda, só pra, vamos ver aqui que ele, acabou que ele acusa aí. DD usa para todas as plataformas, né? Mas vamos dizer assim, você estaria criando assim um ambiente 64. Imagina que você tem um terminal 64. Desculpa, deixei cair o fone aqui. Então, olha lá, instalando pacotes 64. Aí ele fala aqui, ó, PPC, um PowerPC, imagina, que louco. Tem um Mac subindo via rede. Nem precisa instalar a coisa lá. Beleza, cancela. Deixa eu só, fiquei curioso aqui, né? LTSP build client. Não, deixa eu ver se existe. Eu tô interessado. Fiquei realmente interessado nisso aqui. Porque o Debut Sprash, se ele não sabe, porque ele. Se é LTSP build client, é só um script. Ele por baixo usa o Debut Sprash, tá? Então, aqui ó, ele usa esse programa. E o Debut Sprash você pode instalar qualquer sistema Debian. Então você tem lá um Debian, um Ubuntu ou qualquer outra coisa. Defina a distribuição, é isso mesmo. Ah, que legal, tá em português. Parabéns pra quem tá traduzindo. Então, se bobear, a gente pode falar assim, que a gente está dentro de um Ubuntu aqui 10.04, mas falar que o ambiente que a gente vai criar vai ser um Debian, manja? Coisa meio diferente. É, ele não tem muita especificação disso não, só deixa eu tentar uma coisa. É que eu não lembro a linha do Debut Sprash. Eu vou parar aqui. Nossa, veio tudo. Ah, veio mais coisa. Miro para se atualizar. Ah, isso aqui é legal. Imagina você, entre os mirrors que você colocou, você tem um mirror que não está assinado os pacotes. Tem que colocar essa linha, porque aí ele pode instalar. Define o nome do chroot. Aí lá coloca, acho que senha no negócio. Tinha umas coisas desse tipo. Carrega um arquivo, já pronto. Define os componentes. Exclude. Ah, o fat client aqui. Rodando, já tem o fat client. Então seria LTSP build client, fat client. Aí você colocaria, por exemplo, se quiser base fat client para instalar.
proxy, só rede para instalar outro no proxy. Passa por um proxy. Ah, keep package, mantém os pacotes que você. Ele te deu o LTSBB de client, ele baixa os pacotes. Com essa linha ele mantém os pacotes que você pode pegar lá no VAR e salvar. Ou reutilizar, sei lá. É um quiosque, acho que é um. Nunca usei, mas acho que é aquelas. Gerenciamento. Locale, língua, se não me engano. Monta CD-ROM. Monta um diretório. Nossa, Ubuntu Fat Client. Porra, o cara. Sabe aquele sistema tipo de TV? Só uma pausinha só, já volto. Opa, voltamos. Então você vê que tem muita coisa para se fazer com o danado da LTSP. Esse aqui para mim é uma surpresa, Mifubuntu. Acho que aqui é negócio para usar vídeo e tal. Curtain. Pular em compilação de Curtain. Parademo. Atualização de pacotes instalados. Update Miner. Nossa, deu um monte. Tem que aprender de novo a usar o cara. Mas é legal, né? Porque, bom dia, você monta um ambiente lá. Você pode criar várias pastas com vários LTSP5. Pode ter um lá que é basicão, uns micrinhos, um mais gordinho, um com programas que você quer, que é seu, ou que você precisa que rode no terminal para você poder gerenciar e tudo mais. Então você tem como fazer. Então, caso eu queira, por exemplo, Mifubuntu, caraca, isso aqui é uma surpresa. Se não me engano, é um negócio de TV. Caraca, o que os caras estão fazendo? Daí isso num terminal, tipo, terminal pra ver TV. Ou, tipo, tem um servidor com os vídeos, com os filmes, com os seriados e manda pra um sistema, um micro. Tá ligado? Num telão, numa coisa estranha. Deve ter sua utilidade. Os caras tão bolando coisas. E pelo jeito é um script que facilita a instalação disso, né? Porque nada te impede de você criar esse ambiente, entrar depois dentro dele com o CHroot e instalar o que quiser lá dentro e gerar a imagem de novo. Então não precisa ser tudo por aqui. Você pode, lógico, já instalar por aqui. Tipo, fala que pega mirror tal e tá esse pacote desse mirror. Já dá um adiando. Mas você pode entrar depois e colocar. É, ela já instala o popcorn, aquele negócio pra avisar. Vamos fazer uma brincadeira, quer ver? Instalar o popcorn. Pode já definir o locale, não vou mexer com isso. Então você manter os pacotes que baixei. Já com o desktop, esse aqui nem não cara de trabalho, olha, trabalho pegando de servidor. Viagem. Usar o CSS do servidor já vejo que foi gerado. Nossa, manter cache. Copy packlist. Será que eu tenho? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Aqui eu tô também no Farcache PT Farchar. É, tem algumas coisas só, não é tudo não. Mas é isso, eu acho que eu vou tentar fazer o seguinte, só o Base, você sabe que é base, arquitetura. Caso um repositório que não tenha assinado. Aqui eu tô ligando só duas coisinhas. Deixa eu ver, quero ver o que que era. Ah, tist. Squeeze. Se bobear, ele vai pegar coisas do. Ele vai pegar do mirror o Debian Squeeze. Pra
ver isso, eu acho que tem que usar o debug splash. Que é a mesma coisa lá, arc de arquitetura. Agora qual que é o... Se eu colocar, acho que é só coisa, ele quer, ele tentou pegar do Ubuntu. Você poderia escolher a versão do Ubuntu, tipo fazer um ambiente do LTSP do Ubuntu 9.10, sei lá, de outra versão. Que aqui no caso ele vai pegar da própria corrente, né? Naquela que eu tô com a 10.04. Então, por exemplo, você tem um servidor 10.04, só que você em um ambiente de LTSP 10.04. Só que aí você quer colocar o 10.10. Aí você teria que colocar o nome do 10.10 aí. Tipo, Maverick, né? Vamos ver. Ele vai criar um ambiente do Maverick. Sendo que eu tô rodando dentro do Lucid. É a aspiração dos... Seria isso? Ah, já tem o diretório, deixa eu remover, né? Vou ter que colocar do base também, que dava... Interessante, interessante, vamos ver. Não tô lembrando como que faz. LTSP build client. Client, enfim, base, Debian. Olha lá, falei. Vai começar a pegar o Maverick. Já tá pegando os pacotes. Ele vai criar aqui dentro do apt um ltsp var blá cache os pacotes do add, o user do apt, tudo vai ser do Maverick. Aqui nossa, 2007, acho que é um texto meu. Faz tempo, faz tempo. Vamos ver aqui. Deu uns erros. Não ajudou muito, não. Versão educacional do Debian do e de... SP. É, o Debian também tem boa documentação. Ah, aquele negócio de swap, ND swap, onde é? Pode dar uma olhada lá pra ver qual que é. Como que muda? Poxa, tem coisa. Como que é o arquivo PXZ, o arquivo de texto dentro dele. Isso aqui falando para uma máquina fixa por Mac. Screenset.md. Tem aqui, ó, tudo isso, mas se bobear não tenho como ver, mas se tivesse, eu não sei como que checa, mas se bobear já é do Maverick, não é do...
fosse interessante, né? Dá pra brincar. P-mount. Nossa, tem uns comandos aqui bizonho. Deixa eu só dar uma testada. Talvez eu tenha que informar o mirror. Creio que tem que fazer isso. Squeeze ou mirror. Então, só para brincar. Squeeze. Ah, if mirror. Menos mirror. Aí esse ele vai pegar o i386, porque é o padrão. Então ele preencheria aqui na frente com o i386. Ah, perfeito, tá dando peguete update dentro. Quer dizer, eu tô dentro do Ubuntu 10.04, só que mandando fazer um ambiente de sistema Debian Squeeze. É, quer dizer, dentro da pasta vai ter o sistema do Debian Squeeze instalado para mim usar. Então aqui, dentro do SP38, ela já tá. Var cache. Vamos ver daqui a pouco, né? Deixa eu ver se tem um nano. Posso ver. Cache. Log. Nada. Debut splash. Squeeze ela. Main binário. Putz, perfeito. Aí tem a listagem de todos os programas. Tem um arquivo enorme. A máquina aqui não vai aguentar. Bem, é isso. Quer ver? Aí o legal é que, pô, um Debian, né? Você pode ter arquitetura pra tudo também, né? Nossa senhora. Arquitetura pra Deus e o mundo. Tipo, fazer um terminal com kernel FreeBSD, cara. Aí despiroca mesmo, aí o negócio fica tá maluco. Aqui, ó. Isso mesmo. Tá pegando, tá? Então dentro do Ubuntu 10.04 você vai ter um ambiente squeeze, por exemplo, fazer um kernel BSD, AMD, imagina. Olha o nível do negócio. É loucura já. Aqui. Vamos ver se é o pacote do Debian. Vcard, Debian. Debian Games. Então, tá sendo feito. Então a brincadeira é essa. É lógico, você pode apontar pra um CD e tudo mais. Entendeu? Lógico que você vai ter problemas, talvez, né? As coisas boladas pra uma coisa, tem que checar. Né? Mas pelo jeito ele tá indo. Mas é isso, vamos parar, vamos ver. TSP, TSP. Imagina, dentro aqui do OPTL TSP,
dentro do APT você ter diversas classes com diversos sistemas, diversos aqui. Mas é para teste, até é legal para quem quiser brincar, testar. Porque você pode ter e montar uma máquina virtual aqui sem HD, apontando para o ambiente lá e pronto. A máquina aqui que não tem HD tudo mais subiria o que você instalar dentro do diretório, né? Entendeu? É um jeito também interessante de quiser testar coisas Deb. Caso queira instalar outros sistemas, vai pelo Debut Express. O que ele puder fazer, se ele puder instalar sei lá qual sistema Deb, ele você consegue tranquilamente. Sei lá, nem sei se o Kurumin tá ativo, sei lá quem quer. Tudo que ele tiver lá que ele consegue instalar, você consegue colocar dentro do LTSP. Não tem um site oficial dele? Acho que não. É uma ferramenta do Debian mesmo. Então é isso. Vai ser interessante, né? Tem uma possibilidade. Você instalar na sua máquina um Debian, faz um debut express de um Ubuntu 10.0.10 aqui no Debian. Tô aqui, se tivesse. Aqui no caso eu não tô nem terminando lá dentro. Mas aqui eu estaria no, por exemplo, no Debian mesmo. Aqui eu começo a instalar construir o ambiente do Ubuntu, por exemplo. Faço tudo, aí venho aqui, dou um boot e carrego o Ubuntu de dentro. Ou disparo isso com outra máquina aqui na casa. Tá. Interessante. Lógico que aí tem que ser um fat client, né? Se quiser toda a área de trabalho e tudo mais. Aí você vê as possibilidades. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou dar uma pausa, tentar fazer que suba a imagem. Na verdade acho que não, eu deletei já os arquivos, não tem mais isso. Deixa eu dar o comando logo. Comando mais básico. SP build client, só isso. Sem muitas firulas. E vou parar e voltar, sei lá que horas, são 7h30, 5 de março, carnaval, mas tá um frio, uma chuva. Horrível, então. Vou deixar rolando isso aí, sei lá quanto tempo vai demorar. Deixar nesse micro, vou pegar outro micro e trabalhar. E aí, daqui a pouco eu volto. Quando terminar isso aí, vou deixar aqui a tela. Ele vai poder ver o que ele baixou e tudo mais. Vai poder correr aí depois pra ver o que é. Mas é isso, ele vai pegar. E coisa. Se tiver um CD, um diretório, uma coisa. É melhor, né? Porque vai bem mais rápido do que sua internet. Só se você tiver um link aí grande pra caramba e a internet não for problema. Vai o que? Vai 600 mega, sei lá. 300, alguns mega. Vou deixar baixando e aí quando terminar a gente volta aqui. Deixa eu dar uma paradinha e já voltamos, tá ok? Quer dizer, vai demorar um tempo, são 7h30, vamos ver que hora termina isso. Minha internet não é muito rápida, mas qualquer coisa estamos de volta. Vai começar pelo A e vai terminar sei lá qual. Até mais, já voltamos. Opa, voltamos rapidamente só para mostrar o seguinte, ele veio baixando lá, ó. Desde lá de cima ele começou a baixar, pegar os pacotes, extraiu, desempacotou, configurou, todos aqueles pacotes. Aí ele chega aqui, ele gera o locale, vê que é PTBR e tal, adiciona algumas coisas e tal, vem adicionando, e aí ele tem aquele... construir o ambiente client, aí ele usa, por isso que numa das configurações do LTSB Building Client tem lá o copy source list, meio que usa o source list do servidor, coisa do tipo. E aí aqui ó, ele começa a instalar um sistema como se fosse um sistema de novo, ele criou o ambiente todo e ele começa a baixar tipo de novo um update. E aí ele vai que instala o alça lá, agora ele vai baixar mais. Deixa eu ver, vai baixar Xorg, tudo, um monte de pacote e tal. Ele vai baixar mais 63 mega, 60, opa, 62 aqui. Então ele começa a baixar aqui, ó, Lucid. Então se tivesse trocado a distribuição também seria outra coisa, né? Lucid, L, um monte de lib,
USB, alça. O alça pra ter o som no terminal também, entendeu? Terminal ter som. Então agora mais um tempinho. Acho que já vai levar um. Sei lá, a gente tava 7h30, acho que vai levar uma meia hora. Já são quase 8 anos. Mas mais uns minutinhos e eu acho que ele termina de desempacotar e instalar. Então ele desempacotou o sistema básico. Ele vem pela ordem alfabética. Então. Não dá pra ver mais o A lá. Mas é tal, init. Tudo. Acho que aqui nessa segunda vez que ele instala realmente agora o counter e tudo mais. Porque aqui ele só instala as ferramentas. Eu peço PS, password, ADD user, as bibliotecas. Aqui acho que ele instala. Ele coloca o pulse. Ah não, aqui ó, nenhum lugar aqui você vai achar o Linux Kernel. Então ele está instalando essas coisas. Depois ele vai instalar ainda mais isso, ainda vai ter mais download ainda. Então é meio demorado. Por isso que é legal usar um CD, coisa do tipo. O que você pode achar, você não vai achar nada. Seria Linux Image, né? Alguma coisa do tipo. Linux não tem nada. Linux Sound só. Ele não tem Linux Image, não tem nada. Xorg. Então ele vai baixar tudo isso. E mais um cacetel de coisa depois ainda. As fontes. O SS. O SSH lá pra dentro também. Que o cliente, o terminal vai se conectar com o servidor, né? Então o servidor tem o SSH e lá tem também o SSH cliente e tal. Então tem que instalar tudo lá dentro. Eu até sugiro instalar o Compiz, imagina Compiz ou essas coisas gráficas num terminal. Então aqui ele vai baixar isso aqui ainda. E ainda vai ter o kernel pra baixar. Assim que começar a baixar a parte do kernel e tudo mais, eu volto. Dá mais um pause e já voltamos. Opa, voltamos. Voltei só pra mostrar que o garoto tá. Agora já baixou aqueles pacotes, ó. Baixou todos aqueles 62 MB. Tá instalando. Isso, como eu disse, ó. Tá instalando lá dentro do VirtualBox. Aqui dentro, ó. CD, apt, LTSP 386. Agora olha lá que legal. Agora não tem só o var e o debootsprash, tem toda a estrutura de um sistema, nem seu raiz. Então seu raiz tem de novo ele todinho. Então é como se fosse um ambiente dentro do outro, um sistema dentro do outro. Bem interessante, né? Vocês viram aqui que a gente está instalando isso dentro do VirtualBox, mas vamos dizer assim, eu poderia muito bem aqui no Debian tá o debootsprash e falar em que tal diretório vai ser instalado o Ubuntu e subir e exportar isso via rede. Só estou fazendo isso do VirtualBox porque dentro do VirtualBox ele simula todo o hardware, né? Todo o ambiente. Eu no caso teria aqui no meu, se eu fizesse isso e rodando no próprio mesmo, não teria o hardware, né? Por isso que aqui, por exemplo, na primeira vez eu mostrei, eu dei o boot via rede do LTSP4 que está rodando aqui dentro do Debian. E depois a gente vai rodar o que está rodando dentro do LTSP5 que está dentro do Ubuntu sendo instalado. Então vocês viram que é possível. Então eu tenho o 4, né, instalado aqui no meu apt-LTSP. Aqui, ó, essa é a versão 4. Aqui os binários estão aqui. A imagem, no caso, que foi que subiu. E o debut aquela hora por aqui. Né? Agora a gente vai pegar depois o que está aqui dentro. Então nada te impede, por exemplo, de instalar também aqui dentro do apt-ltsp, dá um ltsp fat fat ou ltsp ou apt ubuntu 10.4
instalar aí dentro todo o Ubuntu 10.04 que eu estou fazendo aqui dentro na máquina virtual, e depois aqui não boot via rede, ou exportar isso via rede para outro dentro, mesmo que eu esteja rodando dentro de um Debian. Então tem muitas possibilidades aí piradas, né? Aí vai da cabeça, da imaginação, tem gente que deve fazer coisas bem interessantes. Então ele baixou tudo aquilo, tá configurando, instalando todas as lib, ele ainda, que nem eu falei, a NDB, e instala como se fosse um sistema de novo, tudo dentro dele. E ainda vai ter o, daqui a pouco, ó, chegou na update trans ali, mas tá falhando algumas coisas, vamos ver o que acontece. É que eu saiba ainda para rodar o criar grupo, criar tudo. Eu ainda, ele vai criar, eu baixar a imagem do kernel, entendeu? Porque pegar aqui o que o Ubuntu entrega por padrão. Porque você pode também, acho que, se não me engano, especificar ou compilar uma versão de kernel e colocar pra dentro. Tem aí coisas a se fazer. A vantagem do 5.4 é que no 4 já entregava os binários prontos, feitos. No esse você tem um monte de script que pega e monta os pacotes, pega os pacotes. Só que tem essa desvantagem, né? Lá no 4 eu achava que é muito mais voltado para um micro bem mais antigo que o kernel, mais leve e tudo mais. Mas se você fizer isso agora por pegar e entrar dentro da pasta onde está o LTSP, onde o sistema, e fizer alguma customização, alguma ajeitar, deixar de um jeito bem legal, pode ser bem viável. Ou pegar qualquer sistema aí leve, gente. Aí pode ser uma maneira, uma tentativa, você pode pegar um sistema bem leve para máquinas bem pequenininhas, só que em vez de você ter isso no CD, num pendrive para levar pro micro ou colocar lá no HD, você tenta se disparar isso via rede. Como falado, agora ele está baixando mais alguns aplicativos, mas aí dentro não está ainda o... Ele está baixando mais algumas coisas. Aí vai mais alguns minutinhos e eu acho que aí ele não pegou. Tem que pegar ainda o kernel, porque senão você pode ajeitar um monte de valores, especificar um monte de coisas. É aquele negócio lá que você pode, que nem tem aquele script do Fat, do gordinho. Você pode bolar um script para baixar tais pacotes, fazer tais coisas, tudo mais, e rodar essa conf pronto. Né? Então dá pra você parar, pensar, desenhar muito bem o que você. Que tipo de LTSP, que tipo, na verdade, de ambiente você quer que enviar pros terminais. Então fica bem fácil. Mais uns 2 minutinhos e eu já volto aí. Pra gente arrematar e ver o que fez, quer dizer, o ambiente aqui, o chroot, ele vai estar todo aqui dentro. Mas ainda vai faltar lá no var lib tftpboot, falta a imagem binária do, a imagem fixa já fechada com, para ser enviado para os terminais, o DHCP pegar e o tftp enviar, né? E o NFS montar a estrutura que está dentro talvez dessa pasta. Não lembro agora como o NFS faz, mas se não me engano ele monta esse direto, tudo que está aqui dentro, entendeu? Por isso que tem todas essas pastas. Como também tem elas para você desenvolver, instalar coisas e fechar a imagem. Criar uma nova imagem e fechar. Mas não se preocupe, tudo que você salva no terminal, no home, lá, na verdade não tem, como lá no terminal não vai ter HD, na verdade não salva no home aqui dentro do APT, ele salva no home aqui no sistema principal, né? No servidor, no caso, ele vai criar usuários aqui. Na verdade, você que cria usuários e permite. Você não cria usuário dentro desse ambiente fechado. Você pode até criar, só que aí ele vai rodar no terminal. Vamos dizer, você teria que exportar todo o sistema, até o usuário e tudo mais. Você teria que enviar para o terminal. Você exporta só o básico para ele subir, reconhecer drive, tal, mouse, teclado e tudo mais, e faz o modo que o gráfico e os processamentos, que os pesados venham para o servidor.
Mais um minutinho. Nem vou parar, quer ver? Acho que tá baixando mais algumas coisas. Acho que é um update, alguma coisa. Security. Alguma atualização. Mas é isso, vocês viram que é bem simples. Aqui ele criou todo. Então eu tenho aqui no ls barra meu sistema. E no ls barra apt eu tenho de novo meu sistema. Interessante. Falta isso aqui, né? Vamos dizer assim. Que aí vai ficar lá no var.tftpboot. Varlib.tftpboot. Mais uns alguns segundos. Ainda vai ter que descompactar isso aí, instalar. E baixar mais algumas coisas. Já tá dando uns 40 minutos. Depois eu vou tentar fazer rapidamente, colocar um CD, tentar colocar um mirror, tipo, pegando de um CD. Mas é isso, ó. Eu não dei. Ah, é, também não dei o comando de guardar o cache disso, né? Porque, quer ver? CD. Beleza. OPT. RTCP. VAR. Cache. Se eu tivesse colocado aquela linha keep, pt, archive, aqui vai ter um cacetel de programa, 800 e tanto, todos os deb que baixei estão aí. Se eu tivesse colocado aquele keep, no final de tudo ele vai ainda manter essa pasta, que eu posso ir salvar. Ela está dando agora até agora. Cento e tantos megas, deve ter apagado alguma coisa, sei lá, ou nem tanto. Então agora ele terminando algumas coisas, falta kernel, eu não vi ele pegar o kernel. Se engano ele instala, não é via LTSP update kernels não. Update kernels ele só checa, tipo, ele vai ver lá que kernel é mais novo, vai trazer e instalar dentro do ambiente. Você desse um update, dist upgrade, sei lá, se atualiza o seu sistema. Mas é aquela coisa, tá funcionando, tá rodando, não precisa mexer muito. Se quiser mexer pra caramba, faz isso aí, brinca. Você pode instalar no seu micro e colocar um VirtualBox. Instalar no seu micro mesmo, porque se der problema, você só precisa deletar a pasta opt, ltsp e a varlib... LTSP, TFTP boot, TFTP boot, LTSP. Você precisa deletar esse negócio, ele não prejudica o seu sistema. Ele cria dentro de um diretório e cria todo o ambiente lá dentro. Então você pode, no seu micro mesmo, fazer isso aí, instalar um. Sei lá, tá rodando um Ubuntu, instalar um Debian dentro do diretório e na VirtualBox e mandar subir via boot via rede e pronto. Você vai ter dentro do VirtualBox rodando toda a tela, todo o ambiente, só que do seu micro, sendo processado no seu próprio micro, entendeu? Então não tem muito para dar para brincar, entender bastante. Tá terminando ainda, mais algumas coisas. Mas é isso, salve os binários que você baixou, que aí você pode talvez utilizar em outros, colocar um CD. Aí é brincar mais um pouco lá no mirror, nas coisas a mais. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Nossa, tem os temas ainda, pelo amor de Deus. Vou dar uma paradinha e já volto. Opa, voltamos, quase perdi. Ele instalou aqueles temas, que aí no caso é o tema do LDM, a carinha bonitinha, né? Human theme, aquelas coisas bonitinhas. E agora chegou no Linux Image. Ele instala até coisa do Wireless, caraca, coisa pra caramba. Recomendo instalar o Groove e tudo mais. Então agora chegou no kernel, então tá finalizando. E aí você vai ter dentro da pasta lá todo o sistema. Vamos gerar imagem, quer dizer, gerar as chaves SSH, gerar imagem. E acho que só configurar aquele arquivo dhcp.d.conf. Copiar aquelas linhas que o standalone nos deu e pô. Você tá vendo como que é simples até. Mas por questão de facilidade, ou você pode baixar o CD Alternate.
E aí na hora que você for instalar o micro, você já dá um. Na hora que você vai para a opção de instalar, você já instala o servidor, quer dizer, você instala o micro desktop, sei lá o que seja. Com ele você já instala o F6, você tendo a opção de instalar um conjunto, o LTSP, ele já faz isso. Porque na verdade ele vai pegar todos os pacotes que usou para instalar e ter o ambiente desktop, pegar isso e jogar, todos não, o que ele precisa, e jogar de novo dentro de uma pasta. Então, caso também você queira, ande com o Alternate, e na hora de dar o LTSP Build Client, aponte para a imagem, para o CD, e store, se, tal. Eu nunca fiz, então vou fazer um teste depois para ver, mas é bem simples, em teoria, e acho que em prática também. Talvez tenha aquele problema de chave e tal, mas vocês viram lá que tem como colocar um parâmetro para ele instalar mesmo coisa não autenticada, não validada. Então, mesmo que dê algum mensagem de erro, talvez tenha alguns parâmetros para desligar e meio que continuar a instalação. Ele vai mais um pouco aí, baixando esses pacotes e instalando. Vamos dar mais um pause e quando terminar eu volto. Até mais. Opa, voltamos. Acabou de terminar de pegar aqui a imagem Linux Image 263229, vamos ver o que acontece. Vamos ver se termina, se dá problema, o que, que vai acontecer. Desempacotando, então deu tudo certo. Demora um pouco, né? Não, tomar um café e aguardo também, que eu já não tô aguentando. Tá um frio também. Até mais. Opa, de novo, voltando. Ele já passou aqui, ó. Pelo kernel. Só pra vocês verem aqui, ele girou, ó, boot e tal. Aí ele fez, ó. Ele já fez uma imagem do ambiente chroot atualizando o diretório ftp boot, entendeu? Então aqui, ó, olha lá, tá gerando, tá fazendo pxz, então tá gerando uma imagem e 386 ponto imagem, que é o ambiente todo esse aqui que ele instalou, todo o Ubuntu lá dentro daqui do opt LTSP, tudo que está aqui dentro ele vai fechar numa imagem só. E vai. Tá pronto. Então agora ele tem que fazer. Isso que eu estou fazendo não é recomendável. Eu estou aqui numa máquina que só tem 1 GB, um Pentium 4, um HT, mas é um micro antigo já. Estou fazendo isso dentro do VirtualBox. Não é recomendável. Se eu estava vendo a documentação aqui do Debian, ele dá umas dicas, né? Fala, ó, tipo, os terminais é que tem os clientes que teria que ter 256, e mesmo assim ele fala que os terminais travam se não tiver uma swap ligada. Imagina, eu tô aqui com a máquina virtual Ubuntu 10.04 com 256. Imagina, eu tô falando que o servidor vai ter 256, não é o cliente. O cliente, eu tô falando que vai ter 32. Tudo bem que aqui num ambiente virtual, mas realmente isso, o LTSP 5, ele é mais pesado mesmo, e é recomendável que os terminais sejam
mais legais. Cliquei agora há pouco ali low fat, mas a página não existe na realidade. Achei que os... Ah tá, o que ele tava dizendo, que é discless alguma coisa. Aqui ele já fala, putz, o jeito é de Pentium 3 de tanto pra cima. Pra baixo disso, quer dizer, alguns lugares que às vezes tem Pentium 3 de 600, 500, LTSP 5 já tá dando problema. Mas isso que é o legal, corre aí o risco de você poder, nunca fiz, mas olhando parece ser bem simples, né? Você ter o 4 num diretório tipo apt ltsp 4 e 386 e apt ltsp 5 e 386, ter os dois. E aí configurar nos arquivos, no TFTP e no DHCP para tal máquina e tal imagem de tal versão ou de outra tal versão. E aí tentar arrumar assim, tentar ter uma solução desse jeito. Aqui ele está gerando a imagem ainda. Essa imagem é só uma imagem. O PXZ ele tem um jeito lá de pegar essa imagem. Se não me engano, é isso. Aqui ele fala que é o PT. O tem que ter mais de 3 GB. Recomendável. Isso no caso o Debian falando aqui do negócio do escola, da escola. Aquele source list para construir. Ó. O que, que ele recomenda colocar? Que é do da escola, versão escolar. Ah, tem uma linha inicial, olha só, no arquivo, para comentar. Seria meio que assim, se você quisesse talvez aqui na hora de construir usar seu CD, tá vendo? Interessante. Dá pra fazer umas brincadeiras. Aqui está lendo o arquivo visual Debian. Coisa. É a mesma coisa. Aqui está o arquivo visual do Ubuntu. Ah, não é mesmo. Mas lógico, façam isso numa máquina real. Tal. Micro novo. Hoje em dia um micro aí legal. 4 núcleos, 2 núcleos. Um AMD aí. X4. Tá em conta até. E daria conta. Daria. Um custo de um computador X4 hoje com bom hardware, memória boa, HD bom, bastante espaço. Um micro só você gastaria uns 2.000, 2.500, e esse micro acho que dá conta tranquila, sei lá, de 20, 30 micros, 40 micros, depende do uso também, né? Mas daria conta tranquilo. Então, em vez de se atualizar 40 micros, uma sala de micro, você atualiza, coloca um servidor novo. Olha só, feita a instalação com sucesso. Agora vamos ver, var lib ftp boot ftp. Olha lá as imagens, olha que beleza. Não tinha nada, agora tem tudo. É, parece o parece não, é bem a cara do boot, né? A boot, olha lá. A BI, tudo mais. É incrível. Eu acho que ele já gerou a chave SSH, que na hora da instalação ele já tinha a interface de rede configurada. Então o que eu vou fazer? Basicamente, eu vou só configurar o DHCP e vamos tentar aqui subir já o cliente, porque eu não vou levar muito a conversa não, que a gente já está tomando um tempo. Eu vou copiar lá, ó. Vou fazer até o seguinte. Eu nem vou copiar aqui a configuração do é difícil lembrar que tem o apt ltsp e etc ltsp. Eu nem vou copiar o conteúdo do DHCP, esse aqui. Eu nem vou copiar o conteúdo e colocar lá dentro desse arquivo. Eu só vou renomear esse cara aqui e já startar ele, que eu quero ver como que tá. Vamos ver se dá tudo certo. Tem que se olhar atenção só ao nome da versão, algumas coisas. Por exemplo, TCP
DHCP, que é o arquivo, né? Então é que ele está chamando PXZ e NBI. NBI, temos NBI. Opa, aqui a temos, né? Mas normalmente o NBI é só um link para isso. Tem que ver como que tá. Então foi. Vamos fazer um teste. Eu nem sei se vai funcionar. Se esse terminal pegar rede de outra máquina virtual. Vamos ver. Fica a tentativa aqui. Aí ele vai conseguir visualizar. Pelo menos consegui dar boot do meu Debian, né? Vamos ver se aqui ele sobe de lá do outro. Ah, é, aquela hora subiu, ó, pegou, né? NBI, ó, já não é mais aquela versão do LTSP 4, que seria uma outra imagem. Ele pegou aqui, ó, então 20.1 NBI. Então já pegou a imagem. Maravilha, simples, não? A gente tinha feito aquela hora de HCP, mas deu erro no arquivo, no file, ó. Mas olha a demora, bem, um arquivo bem maior. Só pra gente bater um comparativo. Var, TFTP, varlib, TFTP boot, NBI. Ah, 13 mega, pô. Estranho. Aí está. É, máquina virtual, todos uns negócios errados aqui. Mas só pra também ter uma ideia. Eu sei que é mais pesado, mas 13 mega eu me assustei agora. Vamos ver quanto tá o... Cara, 2 mega, ó. É bem diferente, né? No DHCP. Done, agora que terminou lá de pegar a imagem. Aqui a gente subia, é aquela imagem, 2 mega. Pra 13 dá uma diferença, né? É que eu também tô vacilando dentro de uma máquina virtual e tudo mais. E agora ele tem que descompactar essa imagem, reconhecer o hard, reconhecer o mouse, teclado, terminal. Mas basicamente, estando aqui, ó, já é um sucesso tranquilo. Você conseguiu dentro de uma máquina virtual instalar, subir. Se conseguir executar aí na tua casa, é um sucesso. Você pode falar, ah, pode ligar um terminal Pentium 3 aí de 1000 GHz conectado no seu X4 e trabalhando no Pentium 3 como se fosse no recurso do X4 ou num i3 da vida, num Score aí da vida. O problema é eu mesmo aqui no Pentium 3, né? Pentium 4 HT. A carga aqui tá anotada. Vai ter que descompactar esses 13 MB. Tipo, aparecer aqui na tela toda a parte de reconhecimento de hardware. Tudo mais. Vamos ver. Ele só subiu essa imagem porque aquilo lá, né? Aqui dentro do Ubuntu, na máquina virtual. Vou pegar esse arquivo aqui. Ele tá informando aqui, ó. Eu pego de tal lugar. Mas nada me impediria de eu criar uma configuração específica com um MAC address ou para uma outra subrede ou para alguma coisa dentro daquele MAC address especificar um root path diferente ou um file já diferente para pegar, entendeu? Então não seria muito problemático isso, entendeu? Vamos ver. Demorando.
loucura de querer rodar uma máquina virtual com 256 de memória e um terminal com 32 de memória, sendo que os caras estão falando que mínimo é muito mais. É 32 MB de memória, o arquivo pesa 13 MB, né? Isso. É, tô quase meio a meio. Vai, né? Ele teria que descompactar essa imagem. Tô fazendo pensar o seguinte, vou aumentar a memória disso. Só um minuto, vamos ver. Também vou desligar o áudio, né? Mensagem estranha. Memória de vinho. Ah, deixa eu até gerar uma nova imagem, um novo Mac, só pra ele pegar de um novo terminal. Hoje a gente vai ligar um novo terminal na rede. Começar a subir. Não é aqui, então. Ah, era aqui, 2021. Então pegou 2020 e agora 2021. Olha lá. É esse micro. Depois que ele pega o arquivo, ele fala done, mas vamos ver se vai mais rápido. Tem aumentado a memória. Eu tenho até um micro aqui do lado, que é um K62 500 MHz, mas não vou fazer essa loucura de querer ligar ele agora, querer subir um TSP5 nele, não dá muito certo. Aí já tá demorando mesmo. Até porque é um K62, mas com 256, então pretendo fazer de um jeito que pelo menos tenha visualização. Do jeito que tá indo, pelo menos aqui no VirtualBox é possível ver. Carregar. Foi um pouco mais rápido, né? Já concluiu a transferência do NBI. Ah, é aquilo lá, NBI porque é Etherboot. Se fosse um PXE mesmo,
Ele ia pegar aquele outro lá. Aqui é FXZ Linux.0. Vai ter essa imagem sendo carregada. Então é bem fácil de acompanhar o que está sendo carregado. Se der alguma mensagem de erro aí na frente, possivelmente é o NFS com problema. Deixa eu até dar um... Parece que agora chama... Os caras estão com esse nome, né? Network Block Device. Acrescentou lá também uma linha de porque gerou a imagem. Que coisa demorada e chata, porque não informa um erro. Eu fico meio desconfiado, mas ele carregou a imagem, ele devia, na verdade, não ter muito problema. Só carregar a imagem, descompactar ela e começar a reconhecer o hardware. Depois que reconhecer, ele vai rodar outras coisas e aí poderia dar problema. Vamos aguardar um pouco. Eu vou dar um pause, esperar um pouco, ver se as coisas se processam.